Olá! Manter seu medicamento refrigerado corretamente e transportá-lo com você é sempre uma complicação, não é? Então, eu vou te mostrar agora um jeito prático e confortável para resolver essa questão. A bolsa para transporte de insulina, o Helium Frigo. Mesmo em temperaturas mais altas, essa bolsa mantém o medicamento refrigerado ao longo do dia. Seu uso é tão simples que só precisa de água fria para refrigerar. Por ser discreto, você pode levar com facilidade para qualquer lugar. Em muitas situações, os medicamentos são transportados em recipientes que não são próprios para essa função, e isso pode comprometer a sua preservação, pois esses recipientes acumulam muitas bactérias. Por isso que a bolsa para transporte de insulina, o Helium Frigo, é a sua garantia de qualidade e higiene. O produto é dividido em duas partes: uma bolsa interna composta de substâncias antibacterianas especiais e uma bolsa externa para manter a bolsa interna impermeável. É bem simples a utilização. Vamos ver? Agite a bolsa interna para dispersar os cristais. Coloque a bolsa em água fria de 10 a 12 minutos. Os cristais formam um gel e a bolsa fica mais grossa. Remova a água excedente e já pode guardar o medicamento. Por fim, guarde a bolsa interna dentro da bolsa externa. Não guarde a bolsa para transporte de insulina, o Helium Frigo, mais de 24 horas em uma mochila ou mala de viagem, pois o produto requer a circulação de ar. Enquanto não há utilização da bolsa, deixe o compartimento interno e o externo separados, para permitir a secagem. Agite a bolsa durante a secagem para evitar que os cristais colem. Para manter sua bolsa refrigerada sempre, utilize apenas água fria por 5 minutos todos os dias e pronto! Sua bolsa se manterá refrigerada. É possível ter bem-estar e qualidade de vida, mesmo com algumas restrições que as doenças podem causar. Foi pensando nisso que esta bolsa para transporte de insulina foi desenvolvida. Agora, você pode carregar os seus medicamentos refrigerados com conforto e praticidade. Cuide do seu bem-estar com produtos Helium.